Ai, mano, agora eu não tô mais intocável pro cara. Agora ele pode me matar, fudeu. Cara, por que ele me matou, velho? Ele me mandou um míssil, cara. Eu tava chegando na minha casa. Eles estão campando minha casa, pô. Eles estão campando minha casa. Mano! Ele mandou sucumba, Mayumi. Mano, eu só quero ver minha casa, velho. Caramba, desse menor aqui, mano.